US$ 1.933 e eu quero abrir 500 vezes a caixa nova Luxury Gloves Mini. 500 caixas Luxury Gloves Mini. Bora lá, quem quiser depositar no CSGONET, cupom SORTE, 40% de bônus no depósito. E o sorteio mensal do mês de abril será de uma AK-47 Gold Arabesque mais 5 facas Doppler, totalizando R$ 45.000 em skins. A AK-47 Gold Arabesque é Factory New e vale aproximadamente R$ 24.000. Para participar desse sorteio, basta depositar no csgo.net usando o cupom SORTE. Cada dólar depositado é um ticket no sorteio. O link do sorteio tá aí na descrição. Boa sorte a todos. Bora pra esse conteúdinho, velho. 500 caixas Luxury Gloves Mini. Foi. Primeira. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Mano, não vai vir nenhuma. 9. Não vai vir nenhuma. Já foram 100 caixas, 0 luvas. 13. 15. Essa caixa não tá valendo a pena, não. 16. 17. 18. 19. Nossa, essa caixa não tá valendo, clã. 20. Nunca mais eu abro essa caixa na minha vida. Nunca mais eu abro essa caixa na minha vida. 23. 27. 28. 29. 30. Mano, agora pra salvar tem que vir uma luva de US$ 1.000, pô. Enquanto isso, tem gente ganhando luva na caixa do Umbez, velho. 34. Oh! Veio! Porra! Vamos! Porra, deu uma salvada, velho. Deu uma salvada, mano. Deu uma aliviada. Não foi good, good, mas deu uma aliviada. Olha o meu saldo, que bizarro. 350. 360. 37. 38. 39. Veio, porra! 1.000! Vamos, caralho! Porra! É isso, mano! Nossa, velho! Aí sim! Aí sim! Mano, essa caixa sangra, mas quando paga, paga, hein? 400. 41. Nossa. 42. Porra! É a melhor caixa que tem, velho. Nunca critiquei essa caixa, velho. 47. 48. 49. 50. Acabou. Chat, a gente tava com 1.900 e alguma coisa. Nós tá com 1.800 praticamente. Deu bom demais. Em 500 caixas, a gente só precisou que viesse duas pra sair num lucro bom demais. Mas observação final. Saulo, você recomenda essa caixa? De jeito nenhum. Tipo, se tu quiser fazer uma graçola. Tipo, vem aqui. Ah, vou abrir duas. Como quem não quer nada. Ah, eu quero fazer uma graçola, Saulo. Ah, tu abre duas e mete o pé. Tá ligado? 9996. Nossa. E aqui a gente deu sorte de ganhar duas caras, né, velho? Duas boas. Porque tinha a possibilidade de nem vir tão boas. Podia ter vindo essa daqui, que é 300. Mano, basicamente, a gente ganhou uma luva de US$ 1.145 em uma caixa de 2,57. Obviamente, a gente teve que abrir 500 caixas pra conseguir pegar uma de 600 e uma de 1.000. Foi um risco altíssimo. Mas deu certo.
CSGO.net, cupom sorte, 40% de bônus no seu depósito. Nem sei o que fazer mais agora, essa luva de 1.100 dólares me deixou bugado. Eu vou abrir a maluquice aqui, velho. Abalo. Opa! 700 dólares! Vamos! Ai, agora pra finalizar, duas caixas Saulo e tá bom demais, velho. Vamos! E veio a faca. Veio a faca e a Mac tem 2.846. Lucro de 1.000 dólares. Isso é CSGO.net. Cupom sorte, 40% de bônus no seu depósito. Então, esse vídeo acabou, mas deixa eu te fazer uma pergunta. Você já viu os últimos profits do Saulo? Não? Não viu? Então não perde tempo e vem conferir. Vou deixando um trechinho desse vídeo aqui pra vocês verem, mas vai lá no canal dele e vê o resto do vídeo. Toma, papito! 5.220 dólares. Aí você me pergunta, pô, Saulão, isso aí foi o total que você depositou? Não, eu gastei um pouquinho já. Porém, como vocês podem ver aqui, ó, eu dei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 tiros pra pegar uma faca pra vocês de sorteio relâmpago. Eu peguei essa Falcon Slaughter, inclusive já está no meu inventário. É louco, é louco, é louco. Nossa senhora! Tá. Acho que já tá bom, né, clã? Abre mais três só. Você pode sacanagem, a gente abre mais três. E já tá bom, velho. E já tá bom, velho. Depois eu faço um conteúdinho abrindo 1.000 caixas. Mil não. 1.000 não dá. 500 caixas Luxury Knife Mini.